Festa e tu olhou uma noiva batendo foto na frente da Totos e tu se pendurou pra fora do carro e berrava: uma noiva batendo foto, lembra? Claro, não lembrava dessa história, agora que na Santos Dumont. Na Santos Dumont. Verdade, Fer. Muito bem lembrado. Prometo levar ela. Ela entra na... Estou me sentindo Mara. Que Deus une o homem e não separe. Amém.